Fala pessoal, tudo bem? Quem aqui já viu a seguinte situação? O paciente está passando pelos cuidados da enfermagem e ele descompensa durante esses cuidados. O vídeo de hoje nós vamos discutir exatamente isso: quais são as alterações pulmonares que podem acontecer durante um determinado cuidado da equipe de enfermagem, essa equipe tão importante para os cuidados do paciente crítico. Eu aproveito e peço que você curta o vídeo, se inscreva no nosso canal e não esquece de escrever aí, de apertar o sininho para receber as notificações de que os novos vídeos estão aqui no nosso canal, o canal Apollo Fisioterapia. Bem, pessoal, nós vamos então falar aqui dos cuidados da enfermagem e a função pulmonar. Vejam, muitos pacientes graves são aqueles pacientes que qualquer manipulação podem apresentar algum tipo de alteração, né, de descompensação no estado hemodinâmico ou no estado respiratório que ele está. A gente sabe da importância dos cuidados da enfermagem e das diferentes intervenções que a equipe de enfermagem faz com os pacientes graves, precisa fazer com o paciente grave. Então, no vídeo de hoje nós vamos mostrar um pouquinho para vocês algumas alterações e para você que é da enfermagem, você entender que essas alterações podem acontecer durante os cuidados que você está dando, durante a sua intervenção, mas também para quem é da fisioterapia, tentar organizar junto à equipe da enfermagem a sua intervenção também. Já que nós vamos mostrar basicamente aqui as alterações no volume pulmonar. Então, o que eu quero mostrar hoje para vocês, nós estamos num momento em que tem muito paciente apresentando SARA. Então, eu quero mostrar para vocês, num paciente com SARA, qual é o efeito de diferentes intervenções da enfermagem na função pulmonar, especialmente no volume pulmonar que esses pacientes apresentam. Então, lembrando que o paciente com SARA é aquele paciente que tem áreas pulmonares que podem diminuir sua ventilação, ou seja, eles podem estar com complacência ruim. Então, são pacientes que, ao manipular, eu posso proporcionar a diminuição do volume expiratório final, né, do volume pulmonar final, ou seja, eu vou derrecrutar esses pacientes. Então, a ideia é a gente entender o que acontece com esse cuidado, que é necessário, que é importante o cuidado, é importante para a recuperação, inclusive, dos pacientes que estão com SARA. Mas também eu organizar junto à equipe de enfermagem, eu organizar o trabalho da fisioterapia, ou mesmo organizar e fazer algum tipo de protocolo com relação à oxigenação desse paciente durante esse cuidado. Enfim, a gente tentar trazer mais uma vez o melhor atendimento para a sua equipe, para o seu paciente, de acordo com a equipe, com a organização da equipe. Então vejam só. Então, para falar um pouquinho disso para vocês, eu usei esse artigo aqui. Esse artigo, então, ele vai estudar o impacto dos cuidados da enfermagem na capacidade residual funcional pulmonar de pacientes, especificamente pacientes com síndrome da angústia respiratória adulto, né, com pacientes com SARA. Então, o que esses autores fizeram, né? Eles estudaram diferentes procedimentos da enfermagem e acompanharam como que ia estar a capacidade residual funcional avaliando o volume pulmonar expiratório final, né? Então, usou um método que avaliava o volume expiratório pulmonar final. Então, vejam só. Aqui, ó, tá o gráfico. Eu vou só organizar aqui para a gente conseguir. Ok. Então, vejam só. Aqui nós temos um gráfico que mostra o que acontece, né, com o volume pulmonar, né, quanto de alteração. Eles usaram aqui o tempo zero como o marco de saída aí de como esse volume estava, de acordo com a doença desses pacientes. E aí, o que que acontece logo após a aspiração traqueal? É lógico que aqui, né, nós temos que lembrar que a aspiração traqueal não é uma função só da fisioterapia, como também não é uma função só da equipe de enfermagem, é função daquele que está cuidando do paciente naquele momento. Então, o paciente tem critérios para aspirar, então ele tem uma curva
de fluxo que está serrilhando, ele tem secreção visível no tubo, ele está desaturando sem uma causa aparente, a ausculta ruidosa, então a gente pode fazer, né, uso da aspiração traqueal. E aí o que, que a gente consegue observar? A gente consegue observar que já no primeiro minuto tem uma queda significativa desse volume, então você derrecruta o pulmão cada vez que você aspira. É, um detalhe é que nesse estudo, esses pacientes estavam sendo ventilados com a conexão de uma aspiração fechada, eles estavam ventilados com ventilação protetora e estavam com aspiração fechada, e aí olha o que a gente observa, uma queda de quase 40% no seu volume inicial. E isso, depois que você acompanha esse paciente até 30 minutos, que foi o que o estudo fez, eu ainda não volto aos valores basais. Então vejam, após a aspiração, a fisioterapia ou a própria enfermagem, nós temos que pensar no que fazer para recuperar um pouco esse volume perdido. Vejam, um outro cuidado que foi estudado por esse estudo foi os cuidados da boca, né, a higiene oral. Então a higiene oral a gente sabe que é extremamente importante para os cuidados de enfermagem, haja vista que os pacientes que não fazem adequada higiene oral, eles podem aspirar as bactérias de cavidade oral e, consequentemente, levar a maior quadro de pneumonia aspirativa, de pneumonias associadas à ventilação mecânica. Então, o cuidado oral é muito importante. E veja, é um procedimento relativamente simples e também apresenta uma queda aqui no volume, não tão importante quanto a aspiração, aqui chegando em torno de 18%, quase 20%, vocês veem que tem pacientes que chegaram até 45% de oscilação, e aí esse paciente mais uma vez, esse grupo de pacientes, mais uma vez eles não recuperam em relação ao basal. Lembrando aqui, né, que os pacientes também eles têm que estar sedados de forma correta, ou até mesmo com bloqueador neuromuscular. E aqui a gente percebe que mesmo assim esses pacientes acabam tendo alterações de volume pulmonar, né, ou seja, diminuindo sua capacidade residual funcional. Uma terceira situação que foi estudada foi o banho do leito. Né? Os cuidados da enfermagem, um dos principais cuidados da enfermagem é o cuidado, né? É o banho no leito, em que o paciente vai ser então mudado de decúbitos por diversas vezes. Então ele vai virar de um lado, vai virar para o outro, esse paciente vai ficar em supino, dependendo do que vai se fazer com ele. E aí, ó, nós mostramos que o efeito, que nós mostramos, não, o estudo mostrou, né? Você tem queda de em torno de 40% na capacidade residual funcional após o banho no leito. E essa capacidade, mais uma vez, não se recupera após essa intervenção. Então, mudar o paciente diversas vezes de decúbito pode ser responsável pelo derrecrutamento e aí, consequentemente, uma situação que a gente sempre encontra, que é a dessaturação durante o banho no leito. É a dessaturação durante os cuidados da enfermagem. Então vai aqui uma dica da gente tentar, por exemplo, fazer uma hiperoxigenação durante o banho, né? Aumentar a FO2 durante o banho, ou mesmo fazer uma reexpansão e o recrutamento antes do banho, né? Para que o paciente vá com maior volume, mais recrutado para o banho. Então, ou então mesmo organizar a fisioterapia após os cuidados da enfermagem para que você consiga então recuperar esse estado que o paciente acabou tendo aqui. Para vocês terem uma ideia e para terminar esse vídeo, eu vou mostrar para vocês uma situação em que eu não preciso manipular tanto o paciente, né? O enfermeiro, o auxiliar, ou a equipe de enfermagem não precisa auxiliar, mexer tanto no paciente, que é a coleta de sangue, a coleta de exame, né? Então os pacientes estavam devidamente sedados, esses pacientes estavam devidamente analgesiados, então você observa que aqui, ó, nós não temos nenhuma alteração significativa no volume pulmonar quando eu vou fazer simplesmente essa manipulação. Então aqui seria, né, o caso controle, né, o nosso controle em relação às outras situações. Então, a higiene oral, o banho no leito, ou mesmo a aspiração orotraqueal, né, a aspiração endotraqueal, do tubo orotraqueal, essas são manipulações, são intervenções da equipe de enfermagem que podem levar à diminuição da capacidade residual funcional. Beleza? Bom, pessoal, eu espero que você tenha gostado desse vídeo aqui no Apollo Fisioterapia. Eu convido vocês aí a compartilhar com o maior número de pessoas, compartilhar com seus colegas da enfermagem, compartilhar com colegas da fisioterapia. E eu também te convido a me seguir nas redes sociais aí e trocar ideia a respeito desse e de outros vídeos que a gente produz aqui no canal Apollo Fisioterapia.
Um grande abraço e até a próxima no nosso canal.